Então, olha, tá em promoção. Olha aqui, ó. Ei, Heitor, a minha laser tá em promoção. Tá. Vai. Tu comprou? Eu não tenho dinheiro suficiente. Eu também não, amigo. Tamo pobre. Gente, compra essa outra classe aqui. Agora eu tenho, deixa eu ver. Agora eu tenho 4 classes de 35. Bora, eu já... Oh, demora, Vai. Ah, é? Gente, porque o desafio de hoje é passar 99 noites sem a fogueira. Oxe, menino gay. Heitor, não, é sério, mano. Mano, eu já tô me irritando. Vai, gente, bora lá sobreviver 99 noites. Quer dizer, tentar sobreviver 99. Então, a gente vai ligar a fogueira, vai colocar ela no nível 2. Pega comida. Porque a gente vai precisar de muita comida. Você sabe muito bem disso. Muita comida. Olha, pega o carvão aqui primeiro e a gente tem que pegar o máximo de madeira possível. A gente precisa pegar 3 madeiras para conseguir colocar a fogueira já no nível 2 e pegar muita comida. Vai, Heitor, joga lá o seu carvão. Vai, vem, joga. Vai. Aí, pega comida. Dudu, vai cuidar da primeira criança, porque a gente consegue pegar o máximo de comida possível. Mas primeira criança vai demorar. Olha, já cheguei aqui na base onde a gente vai passar as 99 noites. Olha, na primeira noite ele não ataca. Ou seja... Ai, pelo amor de Deus, chamei muito longo, velho. Cuidado que eu ainda não coloquei mapa pra gente. Eu ainda não coloquei mapa não, é melhor tu tomar cuidado. Ela é verde enquanto eu sou só um erro. Ah, não, pera. Nós precisamos... Eita, a fogueira já tá acabando. E eu achei a primeira criança. Dá pra salvar a primeira criança. Oh, tem que saco bom. Ah, não quero combustível. Tá, vai pegar aí comidas. Eu consigo pegar 7 comidas. É bom. Também. Vou ver se eu consigo saco bom. Aê, saco bom. 17 coisas que eu posso pegar. Não, eu não vou ficar. Oxe, não deixa em paz nunca. Heitor do céu. A gente precisa voltar na fogueira. Porque, né, as comidas a gente precisa colocar. Renova a sua vida. Renova aí a sua vida. Eita, eu sem querer peguei combustível. Pera. Aqui, ó. Combustível não vai. Na primeira noite ele não vai atacar. Dudu, Oi. o máximo das comidas Apagou. possível. Pegar o máximo das comidas possível e encontrar uma casa na árvore. Gente, então eu coloquei sem querer lá a gasolina. Tá com 99, mas deixa pra lá, deixa apagar. Sabe por quê, Heitor? Não vale. Não vale no primeiro dia. No primeiro dia ele não ataca. Ou seja, tem que ser no segundo dia que tem que apagar. A gente tem que ser esperto. Então ele entala a gente. Abre aí. Gente. Eu peguei combustível, mas não vale. É. Dudu, eu acho que dá pra... Dudu, eu acho que não vai dar pra gente subir. Verdade. Aqui é um bolo.
E eu ganhei combustível. Não A quero. gente não precisa de combustível, porque... Ei, dá pra subir dessas árvores também. Essas árvores grandes. Vem aqui, Heitor. Olha que eu tenho um esconderijo. Vem. Peraí, não. Ah, não. Tem que evoluir pra cuidar do esconderijo. É porque vem cá, ó, Dudu. Eu sei. Subir essa árvore. Heitor, tipo assim, olha, a gente tem que procurar de dia, porque de dia é a hora mais sagrada. Não, porque, é sério, de dia. Cara, cadê pé de coelho? Aqui, ó, coelho. Gente, tipo assim, porque de dia dá pra ver mais as coisas de dia. Heitor, pega a madeira. Pega a madeira pra bancada. A gente não vai coisar o coisa, mas vai coisar a bancada. Não, mas eu vou pegar o pé de coelho pra eu pedir um machado bom. Que você leva as comidas. Não, então é melhor você pedir. É melhor você pedir coisa. Como é que é o nome? Você tá com a mesma classe que eu? Não. Então qual é a sua classe? O nome dela é Hamster. A minha classe é de 2 a mais de coisa. Olha aqui, ó, já achei aqui, ó, combustível pra mim. Ei, Dudu, olha, eu vou Oi. botar combustível da fogueira, porque... Aí, então, deixa a fogueira pro nível 3, porque... A gente precisa. Não, Heitor. Cara, que a gente precisa de itens. Bora. Não, Heitor, então dá um tempo lá. Pra brincar com o Davi. Não chega a brincar pra lá e pra cá pra brincar com o celular. Gente, Heitor saiu do jogo por causa que a mãe dele brigou, né? Aí daí, então, o que acontece? O que acontece é que eu vou ter que me virar sozinho. E, gente, como vocês viram, eu disse pra Heitor que eu não vou deixar a fogueira ficar ligada. E, gente, dá pra sobreviver. Quer dizer, eu não sei se vai dar pra me sobreviver uma noite. Cara, eu só vou dar o pé de coelho mesmo só de enfeite, mano. Porque eu tenho uma pele de lobo. Cara, gente, então eu tenho que sobreviver aqui sozinho, entendeu? Cuidado com o barulho do fio. Olha a onda, olha a onda. Gente, eu não sei se eu vou conseguir sobreviver até de manhã, mas, gente, meu esconderijo é lá na criança, entendeu, gente? Lá. Gente. Lá na primeira criança. Lá na primeira criança. A gente vai coisar lá na primeira criança. Porque, gente, se isso não fortalecer, se a fogueira não fortalecer, olha, a gente tá aqui, ó, é a criança pra sobreviver, né? Se dá ruim, né? Mas, mano, é sobrevivendo. Tá, esses 3 bem aqui eu vou comer. Tá, vou voltar na fogueira e daí eu vou voltar. Porque, gente, eu acho que essa fogueira não vai conseguir sobreviver até amanhã de manhã. Não, gente, eu tô com medo porque... Mano, porque aqui, ó. Aqui a fogueira tá em 18. 17. 16. Ai, meu Deus. Ai, gente, eu tô com medo.
vou lá. Vou pra lá, porque se essa fogueira apagar, já era. Ai. Aqui, gente, a criança. Os funkzão da criança. Olha, gente, ó. Olha esse funkzão da criança. Se eu tivesse lá na fogueira, né? Nem tinha apagado de manhã, tinha apagado logo agora. Agora, gente, é vida ou morte. Mas, gente, eu vou ali salvar, né? Primeira coisa. Gente, eu vou ficar só ali na região, ali, ó. Gelou. Cara, eu vou ficar só ali naquela região, ali perto da primeira criança. Porque, gente, como eu disse, ali era meu esconderijo. Quer dizer, era não, né? É meu esconderijo. Meu filho, tu não tem patinho engraçado, né? Que você precisa da nossa ajuda. Eu quero que a gente signifique algo pra você. Gostei. Gente, sobreviver é tipo, mano, você tem que sobreviver. Mano do céu. Só dei só uma blau. Dei duas blau. Cara, pelo menos a primeira criança. Por favor. Cara, eu preciso achar mais coisas. Tipo assim, preciso achar isso. Que eu preciso achar coisa pra mim conseguir construir. Ai, meu Deus. Mano, eu não... Aqui, ó, mais um, por causa que... Gente, eu vou precisar disso daqui. Por que eu vou precisar disso? Pra saber quando está anoitecendo, sim ou não. E agora eu tenho que tomar cuidado. Porque se eu for pego por eles, já era. Então é por isso que eu tenho que tomar cuidado. Aqui, ó. Ai, meu. A noite está se aproximando. Talvez dá pra comprar cama. Entendeu? Gente, eu não sei se vai dar pra mim comprar cama. Só sei que eu tinha que saber. Poxa, por que o servo não tá vindo? Eu não sei, nem quero saber, porque ele não vem a mesmo não. Essa fogueira não tem, está sem combustível. E agora você depende de fogueira? Depender. Gente, eu meio que preciso.
É, mas não tá errado. Ai, pera. Você acha que é quem pra me bater e me morder? Eu não sei quem tu acha que é, mas eu estou fora. Cara, quem tiver a minha... Eu tô porque a gente não vai precisar de coisas, entendeu? Entendeu, gente? A gente não vai precisar. Gente, tipo assim, a gente não vai mais precisar de... Como é que é o nome? O nome era... Como é que era o nome? Ai, como é que era o nome, gente? Bússola. A gente não vai precisar de bússola, porque a gente não vai salvar mais a criança. Já que nosso combustível apagou. Já que nossa fogueira apagou e não dá mais pra gente salvar as crianças por causa que ela expandia o mapa. A fogueira. Tá, mano. Tipo assim, olha. Falta 1 minuto pra anoitecer. E não tem nada pra fazer aqui, gente. Tem nada. Cara, eu vou atrás de mais. Amanhã eu vou ligar a fogueira. Vou atrás de mais comida. E também vou recuperar minha vida. Vou pegar mais comidas. Entendeu, gente? Vou pegar mais comidas. Gente, vou pegar mais comidas. Entendeu, gente? Mais comidas. Vou esquentar. Vou ligar a fogueira pra recuperar minha vida, ó. Não, quer saber? Vou ligar agora. Eu vou ligar agora a fogueira porque eu quero. Ai, caramba. Eu sei que eu falei que o jogo era dependeira, que precisava da fogueira. Gente, não deu muito certo sobreviver assim. Ai, não. Não. Então, se achou o vídeo, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Foi isso, gente. Não deu pra sobreviver 99 noites, mas deu pra sobreviver 7 dias sem a fogueira. Ia ser. Talvez a gente conseguiria sobreviver 60, 70, se então tivesse aqui. Só que ele desligou do nada. Então, deve ter acontecido alguma coisa lá. Mas eu não quero saber. Então, foi isso, gente. Se ele tivesse aqui, dava pra passar alguns dias. Porque eu morri por causa do lobo. Gente, eu odeio todos. Eu odeio todos os lobos da face da terra.